que importante estrear com vitória, vivendo um jogo de cada vez. Eram 18 decisões, agora serão 17. E a primeira, a gente conseguiu fazer aquilo que a divisão ela pede e ela exige, que é o resultado. Mas dentro daquilo que nós planejamos, em termos de controle, domínio, conhecendo nosso adversário, estreia, jogando em casa, nós que é de conhecimento todos, com alguns desfalques, de lesões, algumas situações que fizeram com que os atletas não, de última hora, não participassem dessa partida, mas conseguimos trazer essa vitória que nos traz aí tranquilidade, confiança, tranquilidade para recuperar todo mundo, e crescer dentro da competição.